Papo de Comida, boa noite. Tô chegando aqui na área, galera, e chegando aqui no Cachorro Quente do Gaúcho. Eu amo cachorro quente, imagino que vocês também aí de casa amam. Então não percam esse vídeo, galera, que esse vídeo tá uma loucura. Vocês vão conhecer exclusividade, desde cachorro quente artesanal, que é coisa diferenciada, também cachorro quente tradicional. Galera, aqui também temos todos os bolsos. Tem aquele bolso lisinho, também tem aquele bolso cheio. Então não perde tempo, corre pra cá, Hospital Bom Mano, Barra da Tijuca, vem com o Papo de Comida, que o Papo de Comida só tá crescendo. Vem pro nosso time, que vamos mostrar novidades, comidas de rua. Então, nós trabalhamos com o nosso pão tradicional e todos esses artesanais. Trabalhamos também com a linguiça artesanal, porém nosso distribuidor não conseguiu estar trazendo pra gente. Mas vamos lá. Esse é o pão de pimenta biquinho, cebola roxa, brioche, pimenta verde, australiano, cerveja preta e o parmesão. Todos esses são os nossos pães artesanais. Galera, aqui não para, a fila tá uma doideira. Olha pra cá, só um takezinho aqui da fila. Vou parar por aqui, o evento tá cheio também, conforme vocês estão vendo. Sério, galera, aqui é diferenciado. Olha a variedade aqui dos produtos, do pão. Engraçado que virou moda já os pães coloridos, assim como também tem os pastéis coloridos. Nosso amigo aqui preparando. Aqui, galera, maionese da Helms. Vamos lá, vocês também estão curiosos para saber os valores? Eu vou filmar, vou mostrar para vocês aqui os valores. Valores ali a partir de 25 o artesanal e 18 reais o tradicional. Lembrando para vocês, galera, que é um mega cachorro quente, então não é aquele cachorro quente pequeno, ele vem bem recheado. Eu, se eu fosse vocês, eu experimentava um de cada, e se for para escolher um, eu iria no artesanal, que é uma boa. Lembrando para vocês que eles também estão com, ó, um estoque bomba. Canal Papo de Comida, aqui é a dica certa, comida boa. Estamos aqui com a Elane. Elane, conta essa ideia, da onde surgiu o cachorro quente do Gaúcho. Então, o meu falecido marido, ele tinha um sonho de expandir. Ele foi assassinado por dois funcionários da empresa, né? Então, o que que eu tive que fazer? Eu tava com a mão na frente e outra atrás, não sabia por onde começar. Então, o que que eu comecei? Fazer curso. A minha contadora falou: ou você faz curso, ou você se aprova de cima, ou você vai perder dinheiro e todo mundo vai te lascar, né? Como diz o ditado no Brasil. Então eu viajei para São Paulo, fiz curso, estou gastronômica, tenho um certificado e estou fazendo agora outra novidade para o Cachorro Quente do Gaúcho. E vocês vão aguardar porque vai ser top. Tem sim esse cachorro quente que eu estou fazendo, mas em outros países. Entendeu? Estamos lá junto com vocês, galera. E fique com Deus. E obrigado pela oportunidade. É isso daí, galera. Tamo junto, acompanha. Aqui só tá começando. Valeu. Se o pão não sai quente, não é cachorro quente do Gaúcho. Tem que queimar a mão assim, ó, vermelho. É salsicha também? Já, já. Então vambora. Cebola roxa, que é a melhor que tem. São dois. Já tô fazendo com o Renan lá, ó.
Esse é o maionese. Isso, tradicional, famoso de 32 anos da casa. Essa maionese, ela leva dois temperos que ela tira um pouco da gordura da Helmas. O queijo é do Nordeste mesmo. A batata é feita sem aquela gordura porque eu exijo, por causa da minha nutricionista. Macete, sacola transparente. Ó, viagem. Como no meia, ó. Jesus, expresso viajando. Expresso 2 do Renan, que já conhece o cachorro quente do gaúcho, né, Renan? Vai com Deus, Renan! E é isso aí, galera! Galera que eu conheci hoje, maravilhosos, me deram toda a atenção. Aqui é a nossa equipe de todos os eventos. Prazer em conhecer. Beijo! Galera, o que dizer? A hora que eu mais gosto e cachorro quente do gaúcho, galera. Não percam, exclusividade. Aqui só trabalha com coisa grande e qualidade. Qualidade de primeira. Pão parmesão, linguiça. Bacana, galera. Vou tirar agora o cachorro quente da embalagem para vocês verem com melhor. Olha o tamanho, galera. Espetacular. Deixa eu virar do lado certo. Olha que lindo. Sem mais delonga, vamos experimentar agora, galera, o cachorro quente do gaúcho. Isso daqui, ó, é um almoço, uma janta. Papo de comida aqui no cachorro quente do gaúcho. É a nossa, ali, ó, filmadora top. Aí nossa amiga aqui aprovando o cachorro quente, é isso daí, de galera. Alho e ervas. Então, portanto, isso é, não é um sonho. Isso aqui é um trabalho. E um trabalho que a gente mete a mão com todo sucesso. E o gosto? Maravilhoso, galera. Maravilhoso. Espetacular. Não perde tempo. Corre aí. É isso daí, galera. Hora boa, hora que o canal Papo de Comida e eu, Alex Costa, tô na área. O quente do gaúcho artesanal. R$23, galera. Mas também tem, ó, os bolsos lisos, a gente sabe, pandemia, tá difícil para todo mundo. Também tem o tradicional, que é maravilhoso, é R$18. Galera, infelizmente o canal Papo de Comida está finalizando um vídeo. Se vocês não sabem chegar aqui, olha ali, Mercado do Produtor, referência aqui. Vocês vão encontrar aqui no estacionamento mesmo, eles prepararam aqui só comida de rua fera. Então não deixa de passar aqui no cachorro quente do gaúcho, que é espetacular, é sensacional. Tamo junto, se inscreva no canal, vem pra família do Papo de Comida, que é dica certa, dica boa. Cachorro quente artesanal ignorante. E eu não vou parar por aqui não, galera. Tô correndo que eu vou pegar o tradicional. É isso daí, tamo junto. Até o próximo vídeo, se inscreva no canal. Valeu!